tá vendo aqui, Cláudia? Essas batatas são lá da. da chácara lá, né? Eu mandei o cara lá passar uma máquina, né? Mas ela deve ter ainda muda lá, enterrada no chão. Com o tempo eu vou organizar tudo. Cada vez que eu vejo essas batatas, eu lembro da mãe. Uma vez ela me deu uma surpresa uma batata. E eu não comia se não tivesse a batata. Tem outra. É, lembranças, né? Com a mãe não tinha conversa. <laughs> ah, ela arrumava a gente direitinho e rapidinho. Não é fácil.